Olá, seja bem-vindo a esta série Atos dos Apóstolos de Lucas, o Espiritismo e a Mediunidade. Esse trabalho que vem sendo feito capítulo por capítulo do livro Atos dos Apóstolos, que é um livro formidável, escrito pelo escritor Lucas, que é uma continuação do livro dele, o Evangelho segundo Lucas, mas Atos dos Apóstolos é continuação do Evangelho, só agora através dos seus discípulos. E para entender o Atos dos Apóstolos, quem tem conhecimento de mediunidade é que entende, porque é um livro cheio de fenômenos mediúnicos. Fenômeno mediúnico sempre existiu, mas o fenômeno mediúnico vem ser entendido a partir do Allan Kardec. Do Allan Kardec, a mediunidade vem ser entendida cientificamente e filosoficamente. Então, neste capítulo agora, que é o capítulo 26, se você pegar a Bíblia atualizada do Ferreira, você vai ver lá, capítulo 26, com esse tema que começa. Paulo se defende diante do rei Agripa, e ele começa, o Lucas escreveu e o Ferreira traduziu, e eu vou lendo inicialmente para vocês, e depois nós vamos fazendo algum comentário nessa conexão do Espiritismo com o Atos dos Apóstolos e a mediunidade. Ele diz assim: Paulo se defende diante do rei Agripa. Aí ele começa. Versículo 1. A seguir, Agripa, dirigindo-se a Paulo, disse. Agripa era rei. Você está autorizado a falar em sua defesa. Porque já tinha feito uma acusação com ele. Ele estava agora se defendendo diante do rei. Lógico, ainda não era em Roma. Ainda era na cidade de Cesareia, que é a fortaleza romana lá da região de Israel. Ele disse: você está autorizado a falar a sua defesa. Então Paulo, estendendo a mão, passou a defender-se nesses termos. Aí tinha vários judeus, porque foram lá acusar, gente do Sinédrio tinha ido lá, tinha um acusador especial lá contra Paulo, e ele escuta e agora mandou Paulo se defender, porque eles queriam que esse julgamento fosse lá no Sinédrio, mas ele não queria pela maneira de comoção que os judeus estavam agindo em relação ao Paulo. Então ele diz: tenho-me por feliz, ó rei Agripa, pelo privilégio de hoje, na presença do Senhor, poder produzir a minha defesa de todas as acusações que os judeus fazem contra mim. Não esqueça que Paulo era um brilhante orador, um sujeito com uma capacidade imensa de oratória. Especialmente porque o Senhor é versado em todos os costumes e questões que há entre judeus. Por isso, peço que o Senhor me ouça com paciência. Ele começa chamando a atenção que o rei Agripa entendia dos costumes e das leis dos judeus. Por isso, ele dizia que escutasse ele com paciência. Era diferente de algumas autoridades romanas que não entendia nada do judaísmo e da legislação lá que o judaísmo tinha naquela região de Israel. Aí ele fala: quanto à minha vida, desde a mocidade, como decorreu desde o princípio entre o meu povo e em Jerusalém, todos os judeus conhecem, pois, na verdade, eu era conhecido deles desde o princípio. Assim o quiseram testemunhar, porque na condição de fariseu, vivi conforme o partido mais rigoroso da minha região. Então ele está dizendo que desde a mocidade, lógico, o Paulo foi educado para ser rabino e de alta qualificação. O Paulo, além de muita instrução, a família dele era rica, judia, lá da região de Tarso, da Sicília. Ele, o que acontece? Ele vem para Jerusalém,
e aprende com Gamaliel, que era o mais preparado de todos os do Sinédrio. E Gamaliel era neto do Ileu, que era considerado um dos maiores que o Sinédrio já teve. E o Paulo aprende tanto, e no futuro o Gamaliel entrega o lugar dele para Paulo. E o Paulo e o Gamaliel depois se torna também seguidor do Cristo. Então ele vai contando o que é. E agora eu estou sendo julgado por causa da esperança da promessa feita por Deus a nossos pais, ele vai dizendo, a qual nossas 12 tribos, servindo a Deus fervorosamente dia e noite, almejam por alcançar. É por causa dessa esperança, ó rei, que eu sou acusado pelos judeus, porque se julga incrível entre vocês que Deus ressuscite os mortos. Por que eles acham que Deus não ressuscita os mortos? Ele está falando. Porque os fariseus acreditam, mas os saduceus não acreditam nisto. Por isso que tem essa. Mas ele vai dizer o seguinte, que ele vai defender o Cristo, que foi a maioria dos profetas lá do Velho Testamento, todos falam do Cristo. Todos, sem exceção, vai falando do Cristo. Você vai ler Moisés falando do Cristo que vai vir. Você vai ver o Elias que venceu o João Batista falando do Cristo. Você vai ver Isaías falando do Cristo. Você vai ver o Joel falando do Cristo. Você vai ver Davi falando do Cristo. Todos vão nessa direção. Então ele vai chamar a atenção. Na verdade, eu pensava que devia fazer muitas coisas contra o nome de Jesus. Ele diz, eu no início pensava, Jesus o Nazareno. Foi exatamente o que eu fiz em Jerusalém. Havendo eu recebido autorização dos principais sacerdotes, encerrei muito dos santos na prisão. E quando os condenava à morte, eu dava o meu voto contra eles. Muitas vezes os castiguei por todas as sinagogas, obrigando até a blasfemar, e demasiadamente enfurecido contra eles, eu os perseguia até em cidades estrangeiras. Ele recebia autorização do próprio Sinédrio para ir buscar em cidades estrangeiras. Onde tivesse sinagogas, ele ia buscar. Ele perseguia. Ele é um dos responsáveis da morte do Estevão. Foi preso muitos cristãos. Ele ia na casa, prendia homens, mulheres, causando maior transtorno. E muitos foram mortos por inflamação que o Paulo causava. Então ele vai fazendo o seu discurso. De um argumento, você vê um discurso sucíntese, mas seguro, como ele vai fazendo. Aí, no próprio discurso, o Lucas escreve assim, ele divide, escreve, Paulo conta a sua conversão. É o que o Paulo vai contar a conversão dele lá para o rei. E o Paulo escreve e o Ferreira traduziu. E eu estou lendo como ele está. Com isto em mente, parti para Damasco. Ele vai para Damasco com ordem, levando a autorização dos principais sacerdotes e por eles comissionados. Foi uma equipe de soldados com ele acompanhando. Ao meio-dia em ponto, ó rei, enquanto eu seguia pelo caminho, vi uma luz do céu, mais resplandecente que o sol, que brilhou ao redor de mim e dos que iam comigo, caindo todos nós por terra. Ouvi uma voz que me falava em língua hebraica, Saulo, Saulo, por que você me persegue? É duro para você ficar dando coices contra os aguilhões. Então eu perguntei, Senhor, quem é você? Ao que o Senhor respondeu, eu sou Jesus, a quem você persegue, mas levante-se e fique em pé, eu apareci a você para constituí-lo ministro e testemunha, tanto das coisas em que você me viu, como daquelas das quais ainda lhe aparecerei. Vou livrar você do seu próprio povo e dos gentios, para os quais eu o envio, e para abrir os olhos dele e convertê-los das trevas para a luz.
do poder do Satanás para Deus, a fim de que eles recebam remissão de pecados e herança entre os que são santificados pela fé em mim. Olha, ele contando ao rei Agripa como foi a conversão dele. E olha que fenômeno mediúnico, fantástico. Meio-dia, no clarão mesmo do dia, ele vê aquela luz. Olha, é um fenômeno de materialização, é discutido no Espiritismo. Quem estuda mediunidade sabe disto. O Allan Kardec trouxe esse trabalho, discutia como é que é feito o fenômeno de materialização, de efeito físico, como é o ectoplasma do médium que são retirados, como é a composição do ectoplasma, que da composição, uma das coisas que tem muito forte é fósforo, e fósforo causa luminescência. Então ele está dizendo que a luz é muito forte, que ele e os soldados todos viram, e ele cai. O Paulo, aquele touro bravo, agora estava caído, estava sendo domado pelo o domador Jesus, estava sendo domado. A fera brava agora estava mansinho, e Jesus pergunta: Saulo, Saulo, por que me persegues? Ele vê Jesus, o fenômeno de vidência, é discutido no Espiritismo, é discutido na mediunidade, como é que se vê, como é que esse fenômeno acontece, do espírito passar informação para o perispírito do médium, o médium ver essa informação chegar até o nível de consciência, até a córtex. Isso é discutido e é entendido, sabe até os passos, como é que isso é feito, isso é estudado. Mas ao mesmo tempo que ele tem a vidência, ele também tem aquela dividência, porque ele vai escutar, tem audiência, ele escuta a voz dizendo: Saulo, Saulo, porque me persegue? Fenômeno mediúnico, de novo, forte, que está aí. E ele cai, e agora Jesus diz que vai livrar ele contra o próprio povo, o judeu e os gentis, até no distância, e vai livrar. E ele diz para ele o seguinte, que ele vá, vou livrar você. Aí ele diz assim: levante e fique em pé. Eu apareci a você para constituir o ministro e testemunha, tanto das coisas em que você me viu, como daquelas pelas quais ainda lhe aparecerei. Porque Jesus aparece para Paulo algumas vezes, como tinha aparecido recentemente, dito para ele que ele precisava dar esse testemunho que ele estava dando lá em Jerusalém para vocês. Ele estava dando. E o Paulo ia dando numa sequência, ia para ser dado o testemunho dele em Roma. E o Paulo vai dar em Roma, é em Roma que o Paulo vai ser morto. Então você vai ver, e ele vai chamando a atenção, um fenômeno mediúnico, muito forte. E nesse fenômeno mediúnico, ele ainda continua, o Paulo continua ainda falando, que o Lucas escreve ainda nesse mesmo capítulo, o testemunho de Paulo diante dos judeus e gentis. Aí o Lucas escreve, e o Ferreira traduz, se eu estou ligando, já no versículo 19, ele diz assim, versículo 19, do capítulo 26, pode alguém pegar a Bíblia, ler, eu estou repetindo o que está lá, apenas eu estou lendo aqui o que está lá. E ele diz, da Bíblia Atualizada do Ferreira, e ele diz: assim, ó rei Agripa, ele está continuando o discurso dele, não fui desobediente à visão celestial, mas anunciei primeiramente de Damasco e em Jerusalém, por toda a região da Judéia, e também aos gentis que se arrependesse e se convertesse a Deus. Praticamente obras dignas de arrependimento. Por causa disso, alguns judeus me prenderam quando eu estava no templo e tentaram me matar. Mas com a ajuda de Deus, permaneço até o dia de hoje, dando testemunho tanto a pequenos como a grandes. Nada dizendo a não ser que os profetas e Moisés disseram o que ia acontecer. Isso é que o Cristo devia padecer, e sendo o primeiro da ressurreição dos mortos, anunciaria a luz ao seu próprio povo e aos gentis. Ele está dizendo que o que ele está dizendo é que o Cristo é o anunciado pelos profetas. E profeta, quem é profeta se não é médium? Ele está dizendo que é ele que está anunciando e que ele está vindo confirmar. E ele está dizendo essa informação a pequenos e a grandes.
a multidões e a pessoa só que vai procurar ele. Ele está sendo testemunho vivo, ele está sendo um testemunho de falar do Cristo por onde ele vai, que vai levar isso até o fim. No fim o Paulo vai dizer, não sou mais eu que vivo, é o Cristo que vive em mim. O Paulo tem uma vida toda voltada para Cristo e para o Cristo. Então esse testemunho do Paulo é o que nós já conhecemos. Nesse capítulo agora, o Paulo é um gigante, a mediunidade dele é gigante, mas era gigante a mediunidade do Pedro, era gigante a mediunidade do Filipe, do João, de todos eles, mas era gigante também a mediunidade daqueles profetas antigos, eram todos, e todos apontavam para o Cristo, e o Cristo chega. E aqueles que aceitam o Cristo, às vezes não aceitam que o Cristo disse, olha, depois eu mandarei o Consolador Prometido lembrar tudo de novo, tudo que eu tenho dito. O Consolador Prometido, o Espírito da Verdade vai relembrar tudo. O Espiritismo é o Consolador Prometido, está relembrando o Cristo de novo, porque o Cristo foi desvirtuado com o correr do tempo. É assim que a lição está, é assim para as nossas reflexões. Então, leia o Ato dos Apóstolos, mas com um olhar que o Espiritismo abre para você ter melhor entendimento. E compreendendo mediunidade é muito mais fácil entender esse livro fantástico que o Lucas escreveu para todos nós e deixou de presente para a humanidade. Que Deus te guarde, meu irmão, uma boa sorte. Até o próximo encontro. Deus proteja você e sua família e seus amigos, tanto encarnados como desencarnados.